E ali eu vi muitos amigos, amigas morrerem, até eu falo por nossa causa, né? Pela causa do que eu fazia com meu ex-marido. O ex-marido tentou me matar por muitas vezes, né? Colocando arma na minha cabeça. Ele colocava o faco no meu pescoço, falava que queria beber uma copada de sangue. Muitas mulheres casadas já tentaram me matar. Fui vítima de muita feitiçaria, muita macumbaria. A paz do Senhor Jesus, meus irmãos, aqui quem vos fala é a missionária Viviane Goulart. Eu quero agradecer ao canal Semeando Vidas, que me fez o convite, para que eu viesse através desse canal testemunhar e falar um pouco do que o Senhor tem feito na minha vida. Mas antes eu quero aqui deixar uma palavra para os vossos corações, que se encontra no livro de Lucas, capítulo 5, e no seu versículo 30 a seguir. E os escribas deles e os fariseus murmuravam contra os seus discípulos, dizendo: Por que comeis e bebeis com publicanos e pecadores? E Jesus respondendo, disse-lhes: Não necessitam de médico os que estão sãos, mas sim os que estão enfermos. Eu não vim chamar os justos, mas sim os pecadores ao arrependimento. Então, aqui o Senhor já tem falado para os fariseus, quando foi repreendido por eles, né, que não era para ele se assentar no meio de pecadores, né, porque Jesus era santo. Mas Jesus deu uma cortada nele, falando: Eu não vim chamar os justos, mas sim os que estão em pecados, mas sim os que estão em trevas, né, para que também conheça o caminho da vida eterna. E eu quero então, desde já, começar a contar o meu testemunho, que eu vou iniciar um pouco antes do meu nascimento, né? Que falando um pouco da minha mãe, quando ela tinha 7 anos de idade, ela era atormentada pelos espíritos malignos. Então ali a mãe dela começou a levar ela no terreiro de Umbanda, centro de Macumba, onde ela começou a desenvolver os espíritos malignos para a vida dela. Ela foi atormentada dos 7 anos aos 19 anos de vida dela, onde todas as noites ela tinha arrebatamento de espírito a lugares terríveis, aonde os demônios levavam ela. Tentaram matar ela por muitas vezes, né? Os demônios perseguiam ela, eles se materializavam dia e noite, com faca, com arma, e corria atrás dela. Ela entrou em depressão. Ela tinha uma vida muito oprimida, ela não era feliz. E ela tinha os seus vícios, né? Ela era alcoólatra. Ela fazia coisas que não agradavam ao Senhor. E uma vizinha dela, sabendo do que passava na vida dela, então fez o convite para ela, e até a casa do Senhor, que o Senhor tinha uma resposta para a vida dela. Ela não gostava de crente, ela odiava crente, mas de tanto aquela vizinha convidar ela, então ela falou que iria um dia só, para que a vizinha parasse de atormentar a vida dela, convidando ela para ir para a igreja. Então ela foi, e naquele dia ela, né, voltou da igreja e foi para um baile. Daí, pela primeira vez, ela não se sentiu bem naquele baile, então ela voltou para a casa dela. E pela primeira vez, ela teve uma noite completa, uma noite tranquila, onde ela não foi atormentada pelos demônios e nem teve arrebatamento de espírito. E ali, então, né, ela procurou aquela irmã mais uma vez para falar que queria ir para a igreja novamente. E quando ela foi, ela aceitou a Jesus e Deus fez uma grande obra na vida dela, né? Então, tem mais de 50 anos, ou vai fazer 50 anos, se não tiver enganada, que ela serve ao Senhor. Ela cuida de uma igreja ali na cidade de Itapira, né? Ela auxilia os pastores dela, que mora em outra cidade.
E o Senhor tem feito algo poderoso na vida dela. E então, quando eu já nasci num berço evangélico. Mas quando eu tinha os meus 10 anos de idade, eu já não queria mais ir para a igreja, eu achava tudo muito chato, não queria usar mais aquelas roupas, aqueles vestidos, aquelas saias compostas que ela comprava para mim. Então eu comecei a querer usar roupas curtíssimas, né? Então eu comecei a usar short, blusinhas, comecei a andar seminua, comecei a usar maquiagem aos meus 10 anos. Comecei a beber, tive o meu primeiro namorado com 10 anos de idade e eu atribulava muito a vida da minha mãe, eu perturbava muito a vida dela, do meu pai, não dava paz para eles. Eu fugia de casa para ir para as festas, para ir para os bailes, chegava tarde da noite, bêbada, né, aos 10, 11 anos, e minha mãe já não aguentava mais aquela situação. Então, ela falava para Deus entrar com uma providência, né? Porque ela já não aguentava mais. Ao mesmo tempo, ela falava que não via hora de eu sair da casa dela para dar paz para ela. E eu peguei aquilo para mim. Então, aos meus 13 anos, quando eu tinha acabado de conhecer um namorado, que hoje em dia é o pai dos meus filhos, né? Eu não estou com ele já há alguns anos, mas é o pai dos meus filhos. Então eu fui morar com aquele homem, também achando que ali eu teria mais liberdade, para me viver minha vida sem ter ninguém para pegar no meu pé. E quando eu fui morar com ele, então ele, como já era bêbado, né, mexia com coisas lícitas, então eu comecei a frequentar os bares, comecei a beber muito, comecei a entrar em coma alcoólico. E imediatamente, aos meus 14 anos, já estava grávida também, né? Assim que eu saí da casa da minha mãe, já logo engravidei, de imediato. E hoje em dia, meu filho mais velho já se encontra com 24 anos. E ali eu levei uma vida, junto com meu ex-marido, muito conturbada, uma vida de 12 anos, de muita bebida, de muita droga. Nós fizemos da nossa casa uma boca de fumo, aonde 24 horas por dia, os nóias não saíam de casa. Ali nós pegávamos celulares, motos, dinheiro, documento, tudo que as pessoas levavam, nós segurava. Ainda mais quando não tinha dinheiro, então nós pegávamos os objetos delas, né? Celular, moto, carro, até eles trazer o dinheiro que eles estavam devendo. E ali eu vi muitos amigos, amigas morrerem. Até eu falo por nossa causa, né? Pela causa do que eu fazia com meu ex-marido, né? Muitos perderam a vida por causa do que nós fazia. Muitos iam lá e se endividavam, né? E não tinha dinheiro para pagar, e daí na hora que nós fazíamos uma cobrança mais firme, então eles iam, matavam pessoas para roubar, idosos, né? E é algo assim que eu não gosto muito de comentar, né? Mas aconteceu na minha vida. Mas eu também era muito perseguida de morte, porque meu ex-marido tentou me matar por muitas vezes, né? Colocando arma na minha cabeça, e nós tínhamos armas de fogo em casa. Ele colocava faca no meu pescoço, falava que queria beber uma copada de sangue, mas ali eu sabia que não era ele, porque eu era conhecedora do Evangelho, né? Então eu sabia o que estava usando ele para querer tirar a minha vida. E ele tinha um ciúme terrível de mim, não confiava. Mas não tirava os amigos deles, nóias, os traficantes, os outros, né, de dentro da nossa casa. E depois ele ciumava deles mesmo. E então ele tentou tirar minha vida várias vezes, né, mas tinha que fugir muitas vezes para outra cidade chamada Umuarama, né, onde morava minha ex-sogra, ela ainda mora lá.
Eu tinha que fugir de lá com ele quando a polícia começava a nos perseguir, vinha federal lá na cidade onde eu morava, e nós tinha que ir rapidamente juntar nossas coisas e sumir, ficar para lá uma semana para não ser presa, né? E pelas ameaças que ele fazia na minha vida, então um dia eu decidi ir largar dele, porque se eu não largasse, eu iria morrer nas mãos dele. Então, assim que eu larguei, eu tinha meus 22 anos por aí, já tinha um outro filho também, né, de um ano e pouco, quando eu separei dele, e fui morar com a minha mãe. Aí, ali, ele me perseguia muito, tentou me matar várias vezes, porque ele não aceitava separação, e eu tive, né, que andar por muito tempo escondida dele. Eu não saía muito em Tapira, saía nas cidades vizinhas, porque na cidade onde eu morava, que era Tapira, não tinha liberdade. Eu tive que fugir da Santa Catarina, deixando meus filhos para trás, morando com a minha mãe. Durante um ano eu fiquei em Santa Catarina. Eu tive que sair fugida dele e também de outros traficantes, né, pelas coisas que eu praticava. Então, por várias vezes tentaram ceifar minha vida. E quando eu vi que não tinha jeito, eu tive que fugir para Santa Catarina. E quando eu fui morar com a minha mãe, né, eu não era liberta de nada, eu era atormentada. E como eu nunca trabalhei na minha vida, até quando eu tinha 22 anos de idade, então ali eu não queria saber de trabalhar, porque eu estava acostumada a viver uma vida fácil, de tráfico, aonde que todo final de semana, entre sexta até domingo, nós conseguia 3, 4 mil reais, um piscar de olho, né? Era um dinheiro muito sujo, mas nós tinha do bom e do melhor. Então eu não queria saber de trabalhar, não trabalhava, mas eu precisava de dinheiro, né? Eu tinha minhas dívidas para me pagar, minhas contas, então eu comecei a entrar no mundo da prostituição. Aos meus 20, 21 anos de idade, 22 anos, né, que foi a faixa etária de idade que eu tinha separado dele. Ali eu conheci muitas boates, né, andava de bares em bares, prostíbulos, né, bares de mulher, para mim ganhar um dinheiro. Eu andava de carona em carona, porque quando eu ganhava dinheiro, eu não queria gastar o meu dinheiro com passagem de ônibus, ou pagando alguém para me levar em outras cidades. Eu ia de carona porque eu queria economizar o dinheiro para beber, né? Eu tinha vários amantes, homens casados, arrumei outros amantes, traficante também, aonde que pagava todas as minhas dívidas, né? E eu tinha tudo que eu queria, ganhava celular novo, roupa boa, calçado bom, e assim era a minha vida, né? E nessas caronas também acontecia coisas absurdas, né? Porque uma garota de programa, porque eu era garota de programa, uma garota de programa, uma mulher da vida, né? Tudo pode acontecer na vida, mas o Senhor sempre tem me guardado, porque me escolheu desde o ventre da minha mãe. E eu tinha espírito de andarilha, né? Tenho um primo que mora lá em Santa Catarina, ele é profeta. E toda vez que ele ia na casa da minha mãe, ele via minha mãe chorando, ele falava: não chore, né? Erga a cabeça, continue orando pela sua filha, porque ela ainda vai ser uma missionária. Você vai ver o que o Senhor vai fazer na vida dela. E ali, entre outras pessoas também, recebia várias profecias falando que o Senhor ia me tirar daquele mundo do tráfico, das drogas, da bebedeira, e ia me usar como missionária para andar aos quatro cantos para fazer a obra do Senhor. Eu não acreditava, eu não gostava de ouvir. Quando eu via um crente, eu já me escondia, eu cortava para outra esquina. Quando chegava um crente na casa da minha mãe, eu saía pela porta do fundo, porque eu não queria saber de crente na minha frente. Mas quando ainda alguém deles se encontrava comigo, é isso que eles falavam para mim, né? Que profetizava e falava que Deus mostrava. E eu tive essa vida, né, durante muitos anos da minha vida. Foram
de quando eu saí da presença do Senhor com 10 anos, então foram 20 e poucos anos, 22 anos, se eu não estiver enganada, né? Nessa vida, eu entrava em coma alcoólico na minha geladeira, porque depois de 4 anos eu fiz uma casa para mim, lá em Itapira, e fui morar sozinha. Então, na minha geladeira, no sábado eu fazia minha compra de bebidas, aonde tinha muito vinho, vodka, cerveja, bebidas de todas as espécies, né? Uísque. E era para mim passar a semana. Então, toda semana eu gastava cerca de R$ 300 com bebida alcoólica só para mim, né? E às vezes, quando tinha alguma coisa em casa, alguma festa, cada um tinha que levar para não beber da minha bebida, né? Porque eu era viciada, eu era alcoólatra. E para sair, fugir um pouco, né? De Itapira, eu vim para Rondon. Já morar com outro homem que eu conhecia, tive um longo relacionamento com ele, aonde ele foi casado também por 25 anos, mas quando a esposa dele descobriu que ele tinha amante, então ela quis separar dele, divorciou, e eu tive um relacionamento com esse homem por alguns longos anos, né? Entre namoro e morando junto foram 12 anos também, mas antes dele. Assim que eu fui para casa da minha mãe, nem assim que eu fui morar sozinha, conheci um homem, ele fez lá do Espírito Santo, e ele pegou um avião, veio morar comigo, mas eu não gostei dele, ficou comigo só 3 meses e eu mandei ele voltar. Então, quando ele voltou, eu reatei meu relacionamento com esse homem que morava em Rondon, ainda mora, e vim embora para Rondon, aonde eu também tive minha vida muito atribulada, porque ele, como era 21 anos mais velho do que eu, ele era doente de ciúme. Ele, né, eu não podia olhar para ninguém, não podia nem sair na rua, porque ele brigava muito comigo e, né, já tentou me agredir, por isso que eu me separei dele. E continuava, né, uma vida errada ali em Rondon. Ali eu já trabalhava na usina, eu tive que trabalhar, né? Quando eu fui morar com ele, fiquei 5 anos e meio trabalhando ali na usina, Santa Terezinha. Todos conhecem, né? Porque tem muitas usinas dessas, do mesmo dono espalhado pelo Brasil. Então é uma usina muito conhecida, tem muitas filiais dela. E ali eu fiquei 5 anos e meio. E quando eu chegava da usina, que era meia-noite, né? Por volta da meia-noite, eu não ia para minha casa. Eu ia direto para os bares beber, para as lanchonetes. Então eu chegava em casa às 7 horas, 8 horas da manhã, bêbada, trazida pelas mãos dos outros, né? E me prostituía muito. E daí, quando eu vim para Rondon, fiquei alguns anos com ele, não deu certo, porque ele me agredia muito verbalmente. Quando ele quis me agredir fisicamente, meu filho, que na época tinha 17 anos, não aceitou e entrou no meio, né? E ali houve uma separação. Aí, então eu fui morar sozinha, e quando eu fui morar sozinha, eu me encontrava totalmente perdida. Eu voltei para a prostituição, mesmo trabalhando, continuava bebendo demais, e eu tinha uma vida totalmente atribulada. Até que um dia eu recebi um convite de uma mulher que ela me viu na minha casa. Então ela chegou ali e falou para mim, né, que naquele dia teria um culto na casa dela, que ela sempre me acompanhava, minha vida, o meu trajeto. E ela falava que aquilo não era vida para mim, que Deus tinha algo grande para fazer na minha vida. E que se eu continuasse daquela forma, qualquer dia eu ia amanhecer morta, eu não ia voltar para casa, né? Porque na realidade, muitas mulheres casadas já tentaram me matar. Fui vítima de muita feitiçaria, muita macumbaria, né? Por conta das traições que os maridos delas faziam, né, comigo. E eu estou viva pela misericórdia do Senhor. Então eu resolvi aceitar o convite daquela mulher e fui para o culto naquela noite. E naquela mesma noite tinha um homem que eu nunca vi na vida, ele não era de Rondon, né? E aquele missionário, ele veio de uma outra cidade, e quando eu já ia embora
da minha casa e me chamou do portão e falou: "Volte aqui que Deus tem um recado nesta noite para você." Ele não me conhecia, mas ele apontou o dedo na minha cara e, já falando em mistério, ele falou: "Olha, o Senhor manda te dizer que a partir de hoje é para você procurar a Deus. Vai para a presença do Senhor, porque Deus tem algo muito grande para fazer na tua vida. E se você for para a presença do Senhor, aceitar Jesus como o único e suficiente Salvador da tua alma, ele vai te fazer você uma missionária, ele vai te preparar um esposo, vocês vão pastorear a igreja e você vai conhecer os quatro cantos, porque Deus vai te levar, porque a obra é grande na tua vida." Mas ele também manda te dizer que não era para ter nem as cinzas debaixo de 7 palmos dessa terra. Não era para ter, porque já era para você estar morta há muito tempo atrás. Porque direto os demônios tentam ceifar sua vida, mas Deus tem algo muito grande. Por isso que você está viva. É porque Deus tem um projeto. Mas Deus manda lhe dizer que ele te salvou até aqui das garras do diabo. É porque, por causa desse plano que ele tem na sua vida. Mas ele manda te dizer que se você não for para a presença de Deus, dentro de poucos dias, ele vai permitir com que Satanás ceifa sua alma e ele vai lançar a sua alma no inferno. Porque o diabo vai usar alguém para tirar sua vida. E não vai demorar muito tempo. Vai ser rápido, vai ser logo. Vai ser questão de dias. Satanás vai ceifar sua vida e sua alma vai ser lançada no inferno. Você escolhe ir para a presença de Deus e deixar Deus transformar sua vida. E você ser uma missionária do Senhor, ou você continue na prostituição, nas drogas, e por poucos dias Satanás vai ceifar sua vida. Então, eu, como era conhecedora da palavra do Senhor, eu não gostava de ouvir aquilo que o Senhor mandava os profetas falar para mim. Mas naquele momento eu tive que dar ouvido à voz do Senhor, porque eu sabia que com Deus não se brinca, quando Deus fala é porque algo vai acontecer de sobrenatural. Então eu fiquei com medo, eu tremi, temi diante de Deus na hora, naquele dia, e eu me lembro como se fosse hoje. Eu falei: "E agora? O que que eu vou fazer com as minhas maquiagens, com as minhas bebidas, com minhas roupas de marca?" Cara, ainda estava pagando algumas, né? "E o que que meus amigos vão pensar de mim, né? Eu vou ser debochada." Mas eu pensei: "Não, que adianta eu ficar com medo disso ou ter vergonha?" Porque eu também tinha muita vergonha, né? E Satanás ceifar minha vida e eu parar no inferno. Então, a primeira igreja que eu encontrar com as portas abertas, eu vou entrar lá e vou aceitar Jesus. Então, naquela mesma semana, eu andando pela cidade, no dia da minha folga, eu encontrei uma igreja com a porta aberta, né, que não era Assembleia de Deus, era um outro ministério, e ali eu aceitei a Jesus, né? Minha pastora da época, o pastor, me apoiaram muito, ninguém dava crédito, todo mundo falava para eles desistir de mim, porque eu não tinha jeito, mas eles não desistiu, porque ela falou que para o homem não tinha jeito, mas para Jesus tinha jeito. Então ali eu fiquei durante o total de uns 4 anos, né, de tempo. E dentro de 3 meses eu já não bebia mais, já tinha me desfeito das minhas roupas, das minhas maquiagens, que eu não uso nada dessas coisas, né? E o Senhor foi preparando roupas evangélicas para mim, saias, vestido. Eu não me sentia muito confortável, ainda tinha um pouco de vergonha de usar, mas o Senhor me deu graça. E ali, dentro de 1 ano, o Senhor me preparou um esposo que não era de bom dom. Mas antes o Senhor usou um profeta que foi ali e falou: "Deus está te trazendo um homem para fazer a obra do Senhor junto com você. É para você aceitar um namoro, um noivado, um casamento. Porque Deus vai fazer na sua vida algo grande e vocês vão ser pastor de igreja. Mas aceite esse namoro porque é de Deus." E dentro de 1 semana que eu estava na usina, estava passando por um problema. Então eu liguei para esse presbítero, né? Orar por mim, porque eu ia passar pela psicóloga. Então ele orou e ele confirmou aquilo que o Senhor tinha falado há 1 semana atrás, que meu esposo estava chegando, né? E
que grandes coisas o Senhor ia fazer na nossa vida, e era para mim aceitar esse namoro. Então, dentro de 15 dias, meu esposo, ele vem de uma outra cidade, Cruzeiro do Oeste, né? Eu nunca tinha visto, ele falou que tinha 20 anos que ele não ia ali em Rondon, e ele foi na igreja, fez uma visita, me viu, ele queria me conhecer, e eu aceitei conhecer ele. Então nós começamos a namorar, porque ele me pediu em namoro, né? Ele é crente desde os 12 anos de idade dele. E ali então nós namoramos, noivamos e casamos dentro de 5 meses. E ali ele ficou naquele ministério comigo 2 anos. Mas o Senhor nos tirou dali e levou para a Assembleia de Deus Missão, onde nós ficamos 11 meses. E naqueles 11 meses o Senhor falou conosco, falou com o nosso pastor presidente, Sidney Pérez de Oliveira, né? E é uma pessoa maravilhosa que acredita muito no nosso ministério e que nos trouxe para a obra do Senhor aqui em Bernadette, no distrito de Rondon, Paraná. E sou muito grata por tudo que o Senhor tem feito na minha vida, né? Através de Deus, através do nosso pastor presidente e através da vida da minha mãe, que tanto orou por mim, nunca desistiu, e através de todos que oraram por mim. Então, assim como o Senhor fez na minha vida, Ele vai fazer na tua vida. Creia, não pare de orar pela tua família, pelo teu filho, pelo seu marido que prostitui, que anda nas drogas, porque como o Senhor fez na minha vida, Ele é fiel e vai fazer na sua vida, porque o nosso Deus, Ele é poderoso e Ele veio para chamar os doentes e os que se encontram perdidos, e não os que já se encontram são. E aqui estamos fazendo a obra do Senhor, e o Senhor ainda tem projeto para fazer na nossa vida. E eu estou esperando, perseverando no Senhor, entre lutas e provas, mas também muitas vitórias, aquilo que o Senhor tem para nossa vida, porque eu sei que o chamado é grande. O diabo tenta, mas Deus é conosco. E eu estou grata e quero agradecer ao canal Semeando Vidas por esta oportunidade que ele nos concedeu, que me concedeu de estar trazendo meu testemunho. Ficam todos na paz do Senhor. Amém? Canal Semeando Vida. Deus dá o crescimento à semente que é plantada em terra boa. Deixe aqui o seu comentário, se inscreva no canal e ative as notificações para receber mais conteúdos que irão abençoar a sua vida. Até a próxima e fiquem com Deus.